teu afago e o calor dos braços teus. Caindo no abismo tão profundo, parecia o fim de tudo, não tinha como sair. O inimigo preparou os laços para fazer em pedaços a minha vida e me destruir. Mas o Senhor quebrou os laços que ele fez, me fez livre outra vez e hoje então sou feliz. Abençoado por Jesus.
Deus.